pelo Mr. Bean. Opa, tô com Dux, produto de furto aí na Groomer, positivo? Deve ter tipo aí. Novidade. Quatro metade. Tchau. Caiu sentido ferro velho aí, positivo. Uma viatura parada. Viu que merda que fez aí atrás, senhora? Aham, jogou a mulher pra um alto lá de moto. Que bosta, velho. Aqui, senhora, vai pegar aqui, ó. Fechou. O cerco. Aqui, ó, tá vindo, tá vindo. Eita, abriu fogo! Vai, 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 vai. Brevidade aí, brevidade aí, troca de tiro. Positivo. Tá atirando, tá atirando na equipe. 04 em deslocamento, tem código 2. Tá passando frente BPM, próximo ao Central Park. Nossa, pegou fogo. Perdeu. Explodiu. Eita caramba! Quase pegou viatura aqui ainda também, que explodiu. Puxa a viatura ali, Steve. Você faz a. Puxa aí que eu vou. Vou ficar aqui, filho. Deixa eu puxar a minha lá. É, tem dois corpos aí, que foi carbonizado. Na explosão e um Dux também, positivo. 341, próximo ao QTH. Essa QRU foi louca, hein? Os dois corpos aí. A viatura do Bastião tá por qual QTH aí? Bom, a 011 vai retomar a patrulha. Já tá na frente da ADP mesmo. É. Fica com outros. Será que eu tô mais retomando aí? Com outras equipes.